E, gente, eu tinha feito um vídeo, eu não postei no YouTube, que era fazendo mais lembranquitas, também não deu certo. Tô muito triste com isso. Foi agora mesmo que eu acabei de fazer, não deu certo. Tinha que jogar tudo fora, gastei cola à toa. Tô muito triste com isso. Comprei bicarbonato de sódio. Comprei tudo direitinho. Não deu certo meu slime também, gente. Era pra primeira vez. Mas a segunda vez vai dar certo. Eu prometo, tá? Um beijo e tchau, tchau.